esse ano, para a gente fazer uma adaptação de um dos contos do livro dele, o livro dos Pequenos Mistérios. Inicialmente a gente começou fazendo dois contos, isso em fevereiro, depois a gente tirou um conto e começamos a trabalhar no conto da mulher que começava com a lua. Num ritmo de treinamento, 3 vezes por semana, de pesquisa mesmo, porque era o que o trabalho pedia, era o que a gente sentia que o trabalho pedia também. Isso sem preocupação, sabe? Sem a fim de ter um trabalho. O convite veio de uma vontade de ter um trabalho próprio, de ter uma assinatura própria, de investigar algo que fosse nosso. Pietro vivia no fim do mar Mediterrâneo, na fronteira com o Oriente. Era um lugar rochoso, árido, cinza, assim como a alma de Pietro. Era feita da mesma substância cinza das rochas ao redor. Era feita da mesma substância cinza das rochas ao redor. Ele tinha uma misteriosa doença que nunca foi curada, uma estranha paralisia que deixava seus músculos e ossos rígidos e inertes. Olhava o mar em fúria, com fúria nos olhos. Passava os dias com os olhos distantes no mar, como se esperasse algo ou alguém. Os olhos igualmente cinza e estranhamente brilhantes. A direção do espetáculo foi prazerosa. Eu não sei se foi prazerosa ou prazerosa.
Não, a dirigir foi muito prazeroso porque eu aprendi muito. Eu consegui começar a colocar em prática coisas que eu só estava pensando há muito tempo e que não exercitava realmente. E esse projeto me possibilitou isso, né? Acerca das questões do teatro físico, né? Mas é um termo que determinados artistas da área começaram a usar para diferenciar de um tipo de teatro que se convencionou chamar de teatro tradicional, que se baseia só no texto. O teatro físico se baseia no ator. E aí, na procura do ator, através de algum tipo de qualquer material, ele colocar o seu corpo para trabalhar em um estado que a gente chama de extra-cotidiano. Enfim, tem várias tendências, né? A gente pegou como referência maior o trabalho do Main Road, que é do início do século passado. Eu conheci dentro de uma companhia de teatro, Companhia Teatral Casa dos Azulejos, lá de São Pedro de, onde eu comecei a fazer teatro e onde eu continuo fazendo hoje. Nós fazemos parte da mesma companhia. E nós vamos fazer um espetáculo juntos. Isso em 2011. Não, minto. 2013. 2012. A gente foi fazer um espetáculo juntos. Vamos fazer Perdoa-me por Me Traíres, Nelson Rodrigues. E lá que a gente começou a se conhecer, a conversar, enfim, descobrimos afinidades em comum. E foi lá também, no meio do Nelson Rodrigues, que a gente se envolveu fora dos palcos. Né? O Bruno é meu parceiro na vida, assim. E diante da chance, da vontade de fazer um trabalho próprio e tendo o livro dele, porque ele é autor também, ele é escritor, em mãos, ele me propôs de adaptar, de levar aos palcos um dos contos. E vamos lá, eu tô afim de trabalhar, eu gosto do texto, eu gosto da história, é uma parceria nova, é uma novidade, ele me trouxe propostas interessantes, a chance de eu fazer o que eu quisesse, assim, né? Claro que dentro do que ele queria também. Thank you.
Assim, essa tradição de casais começarem a investir no próximo, no próprio trabalho, como tem afinidade ideológica, ética e de estética do que quer buscar no teatro, isso é uma tradição que sempre... Eu cresci num grupo de teatro feito por casais, né, então isso sempre existiu e sempre faz bem pro teatro. Né. Dá pra subir mais, meu povo. Ó? Subir mais, tá sempre tornando. Subir o quê? O tom. Ai, mas pelo amor de Deus, tô tomando banho. Tô cantando, chuveiro. Deixa. Aproveitar, né? Pra não sair, né? Pra te dar um descanso também. Você tem pouco de tempo? Eu quis que ele fosse o mais autônomo possível. Eu trabalhei a partir de um material meu. A gente já, eu já perdi belos trabalhos teatrais por conta de direito autoral, da dificuldade de conseguir direito autoral no Brasil. E aí muitos trabalhos muito bons foram para a geladeira. Então, para ter mais autonomia, eu usei o meu próprio material. Tatiana sentia-se cada vez mais distante do seu mundo. Pablo sentia-se cada vez mais perto do que foi o mundo de sua irmã. E Pietro, que falava com as rochas cada vez melhor, sentia-se cada vez mais forte. Sua língua deixava de ser grunhidos e transformava-se em palavras. Para tal onde eu tô, para fazer o que eu faço hoje, assim, para descobrir o que eu posso fazer, eu apanhei muito. E eu tive que aprender a apanhar também, porque quem tava ali me falando, me ajudando, me orientando, me dirigindo, era uma pessoa próxima. Ele estancou no céu enquanto pensava. O dia demorou mais a chegar enquanto a lua refletia algo que parecia ser simples. Mas ela sabia que traria consequências imprevisíveis para a vida daquela menina. O dia gritava e clamava pelo tempo que sempre dominou desde o começo do mundo. Os animais sentiam que havia algo estranho com o mundo que sempre conheceram. Hoje tá aqui. Oi! Depois de tanta... Eu já peguei. Tanto suor, tantas dificuldades, tantos risos, tantas descobertas. E saber que tudo isso é nosso. Que é nosso filho. Nosso primeiro filho. Tatiana, não era mais a mulher que conversava com a lua.
mulher feita de lua.